Visão, rapaziada, mais um videozão pra vocês aí, mano. Já deixa aquele likezão, se inscreve no canal aí, compartilha com os que queria e comenta o que vocês acharam do vídeo aí, mano. Então, mano, pois tem um vídeo hoje, tá ligado? Hoje não, ontem no Insta, que vocês estão vendo esse vídeo hoje, né? Então, foi ontem. Pois tem um vídeo ontem no Insta, tá ligado? Vou deixar o link aí no primeiro comentário fixado. Então, você já brota lá, já dá aquela força, já me segue lá. Pra gente pegar 3.400 aí, mano, que falta pouco. Então já fortalece lá que eu vou seguir de volta aí vocês. E esse vídeo recomendou pra você, mano, ou notificou, o YouTube mandou nas notificações, tá ligado? Do teu celular. Já bota aí embaixo pra eu ficar ligado quem é que tá notificando ou não, tá ligado? Porque o YouTube tá dando uma trolladinha um pouco, mas é assim mesmo. Enfim, mano, espero que vocês curtam o vídeo aí que tá bravo. E até amanhã. Fé em Deus. E é nóis, curte o vídeo, fé, fé, fé. Quero pegar na Tá ponta, com jogar dois, na mano. ponta. Quer jogar na ponta e Vai, ver. vai, vai, vai lá. Tô Não, tomando, não, tô tomando tiro. Não dá pra ir não, né? Não dá, cara. Vai se matar, vai se matar. Eu sei, eu sei, eu sei. Foi, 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 GB. Ah, velho. Entra aí, Red, entra aí, Red, entra aí, Red. Quase morri, velho. Não consigo ir, viado. Fazer gelo pra tu, fazer gelo pra tu, Red. Tô sem kit, tô sem kit. Eu tenho, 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 tenho. Pega, pega logo aqui. Vai agachar eles aqui. Tropei dois kits. Babu, calma, tu GB. Pode ficar aí, por aqui. Vou lá, vou lá, GB. Eles estão dando tiro pra cima, tem uma desqualificação. Babu veio? Não. Não, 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 não consegui. Vou dar pra Babu vem. Tô indo pela represa, tô indo pela represa. Vou relar um kit, vou relar um kit, OGB. É. Minha Evelyn falta 5 segundos pra cair. Tem cara aqui, tem cara aqui onde eu tô, literalmente. Em cima, cara ali, pode fazer total em cima aí. Deitou, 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 vai, vai, stop, stop, porra. Tá com marca aqui já. Deitou, deitou, deitou. Caralho! Ah, mas já não veio, cara, que isso? Oxi, eu comprei o quê? Eu comprei um colete, cara. Dá, dá a boca até vir, gente. Mas tá com dois gelo, tá com dois gelo. Para, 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 para. Então, rapaziada, dando uma passada aqui pra vocês deixar o like, tá ligado? Se inscrever aí pra gente pegar 3K e fé em Deus. Tô esperando aí, hein? Terminou? Ok. Solta o vídeo aí, DJ. Aqui, acabou. Tá vai na reta, vai na reta. 30, uhum. Tá vendo, gente, correndo? Dropei gelo na reta, gente. Tá, mano. Já me viu, já me viu. Tá de MP5, tá de MP5, viado. Também, também. O cara tá queimado lá, o cara tá queimado. Do Zeg, do Zeg. 66 no mercado, 66 no mercado. Tá queimado, Zeg, Zeg. Tá queimado. Mas faz gelo, faz gelo. Faz gelo. Salva, salva, salva. O cara vai passar. Talvez, talvez, o cara vai querer rushar. Tem pistola, tem pistola? Não, não, não. Aí dá. 66, 69 marcado, 69 marcado, GB. Como você tem 69, Jack? 69? Deteve 69 aqui. Ele já deu. Banguei, Raj, banguei, Raj. Um tiro marcado atrás, um tiro marcado atrás. Pula aqui. Muito dano, muito dano. Mete esse aqui. Tô no maré, tô no maré. Tiro, tiro, tiro. Negativo aqui agora. É isso? Boa. Foi mal, tio. O cara faz, tá? Pode. Pagar pra ver se tá na casa verde aí, velho. Aqui na escola, na escola. Dá pra ir fazendo gelo? Tá na escola, lá de azul, velho. Marcado lá. Ei, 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 vai, vai, pode ir, pode ir, pode ir. É dois caras na escola, dois caras na escola. Fiz outro, fiz outro. Tô na porta, vai esquina a granada, Vitinho. Detém um, detém um, detém um, marcado. Boa, boa, boa. Outro no fundo da escola, no. Finalizar, finalizar. Finalizei. Na escola 75, viado. Joga com ele, joga com ele, joga com ele, joga com ele. Joga com ele, joga com ele. Um tiro, um tiro, um tiro, um tiro. Joguei pra esquerda, mano. Toma aqui, eu só tô bem de papo. O cara matando ali na frente. Já é mano ataque, tá vendo? Time dele, cara. Pegar. É um solo, um jogou pra direita, né? Não, é dupla. Um jogou pra direita que eu vi, tá? Um daqui na frente, já na pedra agora. Aqui em cima, aqui em cima, na minha esquerda, na minha esquerda tem um, na minha esquerda tem um. Dá pra bugar, dá pra bugar. Não, na árvore, árvore do NE com 60, árvore do NE. Quer fazer dinheiro nele não? Quer fazer dinheiro nele não? Deitou? Um tiro guarita, um tiro guarita. Bora fazer gelo nesse aqui, bora fazer gelo nesse aqui. GB, não cai, GB. Relaxa. Tá correndo. Tem cabelo, tem 7, tem 8 nele, tem 8 nele. Deitei guarita, deitei guarita, deitei guarita. Tem um lá na pedra do E75 com ele. Aí, esse cara tá solo aqui, velho. Tomei 8 quartos, só em cima.
É o Discord não, é o Discord não, é o Discord não. É um solo. Deita o pedra, deita o pedra. Pedra, pedra. Não. Marquei, deixa ele subir o guarita. Muito peito. Pô, o último é de cima de você, GB, o que tá em cima de você. Na garagem. Não é só. Garagem, dois garagens, três garagens. Quer me deixar em nós, Até quatro, esse cara vai achar em nós. Detei um. Alguém quer gelo? Tô com 15. Tô com 8 agora. Dá gelo. Tô com 6. Tô com 2 kills também, velho. Joguei 3 aí, já de tanto quase agora. Tô na tiroleza. Agora foi. Dropei mais 3. Mas foi negativo, cara. Cara, ponte. Tô vendo. Bora. Não para. Vem comigo. Vem, Confia no suporte B. Amor, velho, eu tô rilando. 146. Estourou o colete. Tô sozinho, mas eu... Vou estourar o tiro dele, você já sobe. Calma. Matei. Boa. Penalize para mim. Dá um tiro. Tem esquerda, você sabe, né? Tem dois aqui que estão granada, eu tô ligado, cara. Tô com dois agora, eu dropei um. Vou pegar, tá vendo? Tô calando, velho. Quantos tiros você tá, Raio? Tô com 5. 5? Uhum. Já encontrei a biblioteca, tá? Tô com 2. Depois você dropa. Tem um cara lá no muro. Dá pra deitar. Calma, eu tô chegando. Pulou. Bora encostar. Cuidado, pera, gente. Vem. Ih, tem cara em cima. Ele tá embaixo. Deu outro marcado lá. Sai da frente, sai da frente, velho. Cara aí na direita, doido. Vem, pô. Aqui tá frio, não, caralho. Bora, tô contigo, Raj. Bora. Cheio de arte. Deitei um na granada. Um aqui comigo no muro. Contigo, velho. Vai subir. Deitei em cima. Sobe, joga pra direita. Trocou. Se tancou. Detei ele. Caralho, meu.